Hora do Drops. E a dica de hoje, Carla, é do Universo Google Innovator Brasil. Ah, qual é? Edu e Dai, Dai Edu, um podcast fenomenal. Mas, Samara, como é que é a história aí do podcast? Olha só, normalmente quem tem iPhone é nativo do iPhone, o aplicativo podcast, é só entrar. Aí e você se inscreve no canal, exatamente, né, Samara? Você vai buscar pelo canal deles aqui, explorar, é só pesquisar Edu e Dai. E aí, quando você instalar, tá lá, é só dar play. E eles vão falar sobre o quê, Carla? Nossa, Edu e Dai Podcast novinho, e é sobre Google for Education, ferramentas do Google para ajudar na sua sala de aula, na sua gestão do tempo, na sua liderança. Então, vai lá, assina o canal e vamos juntos. Vamos aprender com o Edu e com a Dai. Beijo! Beijo!